Olá, muito bom dia. Hoje é sexta-feira e o Boletim Tempo Manhã de hoje já está no ar. A Polícia Federal prendeu aqui em Manaus um ex-funcionário da Secretaria de Segurança Pública, suspeito de participar de uma organização criminosa ligada ao Estado Islâmico. É o mesmo grupo identificado pela Agência Brasileira de Inteligência. Em uma escala de 5 a 1, a ABIN classificou como 4 o nível de ameaça terrorista no Brasil durante os Jogos Olímpicos. O amazonense foi identificado como Osíris Mores Lunde dos Santos Azevedo, de 27 anos. Ele pediu demissão há 3 meses do setor de TI do Centro Integrado de Operações de Segurança, o CIOPS. A Polícia Federal investigava desde abril ele e outras 9 pessoas no país ligadas ao Estado Islâmico. A gente tem que acompanhar essas pessoas. Às vezes, o acompanhamento gera uma prisão como esse aí. Outras vezes, apenas recomenda o acompanhamento. Então, nós temos vários outros sendo acompanhados. É a nossa obrigação, é o nosso dever e nós vamos cumpri-lo. A Polícia Federal monitorou telefones e e-mails dos integrantes do grupo que, segundo os policiais, pregava intolerância racial e religiosidade e incentivava o uso de armas e táticas de guerrilha. O nome de Ali aparece no portal da transparência do governo como agente público temporário da Secretaria de Segurança Pública entre janeiro de 2014 e abril de 2016. Segundo as investigações, ele se auto-intitulava como Ali Lunde. O suspeito teria entrado em contato com o Estado Islâmico no Facebook e jurado fidelidade ao Islã. O suspeito foi ouvido nesta quinta. O grupo, chamado Comando Sharia, planejava um ataque terrorista durante os Jogos Olímpicos. A prisão é temporária por 30 dias e pode ser prorrogada. Osíris foi levado para a sede da Polícia Federal em Curitiba e, em seguida, encaminhado a um presídio federal no Mato Grosso. E o Exército deve monitorar as principais áreas da capital durante os Jogos Olímpicos. 5 helicópteros vão ser usados nas ações que incluem simulações de combate ao terrorismo. No batalhão de aviação do Exército, uma conversa. Calma, vamos fazer uma curva pela direita, vamos passar na Arena da Amazônia. Os militares reunidos são treinados para ações de combate. Ao todo, 300, entre pilotos, mecânicos, equipes de busca, salvamento e segurança. Eles tiveram o treinamento intensificado nos últimos meses. Vão fazer o patrulhamento aéreo durante os Jogos Olímpicos aqui em Manaus. E contam com esses helicópteros. O Exército tem um centro de operações que está localizado lá no Comando Militar da Amazônia. Nós fazemos parte dessa tropa e aqui ficaremos prontos para atuar em qualquer área de emergência e urgência que for necessária. As aeronaves são francesas e norte-americanas. A maioria delas tem uma autonomia de voo em torno de 3 horas e 20 minutos e vão ser usadas nas rotas de segurança criadas no espaço aéreo de Manaus. São pelo menos 5 rotas, 5 pontos estratégicos, alvos da operação. Primeiro a área da Ponte Rio Negro e o centro de treinamento da Zona Sul, depois Ponta Negra e hotéis onde as delegações vão ficar hospedadas. Em seguida, a área da Arena da Amazônia, o aeroporto e a Zona Leste, onde fica mais um centro de treinamento. 5 helicópteros vão ser usados na capital. Outros 2 foram disponibilizados para Brasília e Belo Horizonte. O batalhão também se preparou para combater o terrorismo. Os ataques terroristas fazem parte da preparação do 4º Batalhão de Aviação do Exército. Nós não estamos voltados tão somente para isso, mas é uma das possibilidades, estaremos prontos para qualquer coisa. O trabalho vai ser feito em parceria com a Polícia Militar e outras forças de segurança. Essa integração é de suma importância para o sucesso da operação. Nós trabalhamos com 3 eixos, né? A defesa, a segurança pública, a nível estadual e municipal e os órgãos de inteligência, né? Então, através desse mapeamento, levantamento, né? E análise de risco por parte da ABIN, finalizamos o nosso plano operacional. O espaço aéreo da capital vai ter restrições nos dias de jogos. A movimentação de aeronaves particulares e pousos e decolagens vão ser proibidos. 2 adolescentes, uma de 12 e outra de 14 anos, denunciaram o próprio pai por abuso sexual. O caso foi na zona rural de Manaus.
Este caso chegou à Delegacia Especializada de Proteção à Criança e ao Adolescente nesta quinta-feira. Nós trouxemos até a autoridade policial para as devidas providências que o caso requer. E chegando aqui, ela confirmou, né, que o ato foi consumado. As adolescentes de 12 e 14 anos disseram ao conselheiro tutelar que eram abusadas sexualmente pelo próprio pai desde o início do ano. No fim da tarde de ontem, a mais nova, que está grávida de 5 meses, decidiu contar à mãe e denunciar o caso. O casal, mãe e pai, eram separados. A de 12 anos está grávida, né? E há uma suspeita. Poderá ser do pai, ela não confirma isso, né, porque ela também teve envolvimento com um adolescente. As duas meninas moravam com o pai. A mãe não quis falar sobre o assunto. As adolescentes devem ser encaminhadas ao IML para fazer corpo de delito. Já o suspeito deve depor na delegacia. Segundo a polícia, não cabe voz de prisão por não estar dentro do período de flagrante. E o Tribunal de Justiça acatou o pedido do Ministério Público do Estado e suspendeu a venda de ingressos para o jogo entre Brasil e Colômbia no dia 6 de setembro na Arena da Amazônia, pelas eliminatórias da Copa do Mundo de 2018. O MP denunciou a prática de preços abusivos para a partida. Caso a venda continue, a empresa responsável pode ser multada em valores que variam de 50 mil a 1 milhão de reais. Na decisão, a juíza Mônica Raposo também determina que seja realizada uma audiência de conciliação entre o MP e a CBF na próxima segunda-feira. O PSDB anunciou ontem a pré-candidatura do prefeito Arthur Neto. Mesmo com atraso, desta vez ele compareceu ao evento. Para o pré-candidato, Manaus não pode ir para as mãos de inexperientes. Hoje o PSDB, que havia me convidado no evento anterior para ser o seu candidato, recebi a comissão, dei a resposta que ia meditar e agora dou a resposta definitiva. Sou candidato para vencer. É, está confirmado. Arthur Virgílio Neto vem para a reeleição e conta com um arco de aliança de 12 partidos, mas ainda não decidiu quem será o vice. Na segunda-feira, as executivas municipal e estadual do Partido Tucano apresentaram uma carta que indicava um Arthur Neto para concorrer à reeleição no pleito deste ano. Junto ao PSDB, outras coligações acreditam na vitória de Arthur. Para aceitar, agora eu vou escolher com mais rapidez um bom vice, ouvindo meus companheiros, enfim. E o que eu quero do vice é que o vice seja um vice de preferência que some na eleição, um vice que agregue. Deve gerar em torno de 500 pré-candidatos a vereadores. Ou seja, é uma força muito grande. O que de melhor, de força política, de composição que nós temos na cidade de Manaus, vieram, graças a Deus, aqui compor com o Arthur Virgílio. Um dos aliados históricos do senador Eduardo Braga, o ex-deputado federal Sabino Castelo Branco, este ano apoia a reeleição do prefeito Arthur Neto. E conversamos e entendemos que o melhor será para Manaus o Arthur, para dar continuidade a tudo que está fazendo. O Boletim Tempo amanhã termina aqui. Outras informações você acompanha daqui a pouco na segunda edição do Boletim, às 10h50. Até lá.